Fala pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu canal Nock Motos. Pessoal, é o seguinte, estou com essa Teneré e o cliente ligou falando que ia trazer uma Teneré que acabou ficando no prego no meio da rua. E como vocês podem ver aqui, a corrente soltou aqui a emenda e tá toda trançada aqui, ó. Acho que foi ele que colocou aqui para poder trazer a moto aqui. O kit vai ser trocado, kit de relação aí, a coroa como é que tá desgastada e a corrente enrolou aqui pra dentro do pinhão aqui, pessoal. Então estou fazendo esse vídeo aqui para mostrar para vocês. Eu vou trocar esse kit de relação e tem uma coisa interessante aqui que eu vou mostrar para vocês. Logo após eu trocar esse kit, já tirei aqui a porca 30, pessoal, que fica aqui bem, segura esse pinhão. Tirei o pinhão agora. Ó, o pinhão ainda tá meia vida ainda, mas o cliente pediu para trocar o kit de relação completa. Então a corrente tá toda entrançada aqui pela parte do guia de corrente, da proteção de corrente aqui, ó. Então eu vou estar retirando aqui e colocar um kit relação novo aí pro cliente aqui. Se você chegou até esse vídeo, pessoal, eu vou estar mostrando para vocês uma coisa interessante aqui após eu trocar esse kit aqui, e talvez possa acontecer isso com você que tem uma Teneré. Essa aqui é uma Teneré, pessoal, e eu vou estar mostrando para vocês aqui uma coisa interessante logo após eu trocar o kit de relação aqui, ok? Então, pessoal, já finalizei aqui o kit de transmissão, relação aqui. Só que tá fazendo um barulho aqui, ó. Se você ver esse vídeo aí, a gente vai fazendo esse mesmo barulho aqui na Teneré aqui, ó. E esse barulho é aqui na parte de baixo aqui, ó. Tá sem o roletezinho aí, pessoal, aqui, ó. Tá sem o rolete, ó. Sem a borrachinha aqui, se desgastou. E eu vou mostrar para vocês como é que resolve esse problema aí. Sem mais delongas aí, pessoal, eu peguei a bucha do amortecedor da CG 150, da Titan 150 aí, ó. Aquela bucha que fica bem na parte de cima do amortecedor, na parte de baixo. Só tirar e colocar lá, pessoal. Tirar o parafusinho aí. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Como é que ele é. Você vai meter uma graxinha aqui. Vou só demonstrar aqui pra vocês aqui. Vou passar uma graxa logo aqui. Eu tô aqui com a mão na massa aqui. Tô só com uma mão, mas vocês que ver esse vídeo aí vai fazer melhor. Ó. Aí, ó. Pega. E eu vou colocar aqui, ó. Dá certinho, pessoal. Certinho aí, ó. Dá certinho. E só colocar lá, ó. Mostrar pra vocês que eu tô com uma mão. Tá meio difícil aqui, mas eu vou colocar, ó. Aí, ó. Vou pegar agora chave 12 aqui. Queria que dá pra vocês entenderem aí. Essa bucha aí, essa coletezinho, pessoal, a gente encontra no Mercado Livre aí, baratinho aí. Só que como o cliente pediu para eu trocar esse kit, que ele ficou no prego ali, e trouxe a moto pra cá pra gente trocar o kit de relação dele. E quando eu troquei, quando eu girei a roda aqui, começou a fazer esse barulhinho aí. E aproveitando para tirar esse barulhinho aí, essas pequenas coisas aí que fazem a diferença aí, vai entregar a moto pro cliente ali, ó. Coloquei. E agora eu vou girar, ó. Acabou o barulho, pessoal. Acabou o barulho aí. Agora é só montar o restante aqui da tampa aqui, pegar de passar marcha, e entregar a moto pro cliente aí. O cliente com certeza vai ficar satisfeito aí com esse trabalho aí. E resolvi postar esse vídeo aí. E se você gostou desse vídeo, pessoal,
se inscreva no canal aí, deixe seu like, compartilhe esse vídeo aí para ajudar pessoas aí que estão com esse mesmo problema aí, ok? Obrigado a todos aí, até o próximo vídeo, pessoal. Não esquece de dar o like, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal. Beleza? Um abraço a todos aí, até o próximo vídeo.